Tô na parada do ônibus, eu vejo, até indo quando eu tava indo pra parada do ônibus, eu vi um homem andando junto. Que eu virei, acho que foi questão de 2 segundos, eu senti uma mão vindo na minha boca e a outra direção pra minha genital. E aí começou uma briga dele tentar tirar a minha roupa e eu tentando tirar a mão dele. Olá pessoal, bem-vindos a mais uma edição de entrevistas aqui no Sobrevivendo na Turquia. E hoje eu vou conversar com a Elizabeth. A Elizabeth é mais uma moça bonita, descendente ela de direto de alemães, o pai dela é alemão. E é o seguinte, o que me impressionou na história dela foram os áudios que ela me deixou, porque geralmente eu faço uma prévia antes de fazer a entrevista e eu fiquei muito tocada pelo que eu ouvi, tanto pela história, vocês vão ver aqui, mas ela chorava muito. Tá, ela chorava muito nos áudios, ela mal conseguia falar. Isso me tocou bastante. Obviamente, é uma história muito complicada. Existem dois personagens, tá, gente, nessa história. Sendo que um deles é do Oriente Médio e o outro é europeu, tá? Um alemão. Mas eu achei importante incluir também o alemão, é uma coisa nova aqui no canal. Eu não poderia falar do problema com o iraquiano, né, que é o cara do Oriente Médio, sem falar de um problema, na minha opinião, maior que ela teve com o sujeito alemão. Tá? E ela vai contar agora para vocês a história dela. Eu sugiro que sejam, por favor, discretos a respeito de onde e quando vocês vão assistir esse vídeo. Nós temos aqui temas bem delicados. Deixa eu dar um bom dia para ela. Olá, Beth, bom dia, tudo bem? Oi, bom dia, obrigado por essa oportunidade. Olá, pessoal. Então, eu sou de São Paulo, meu pai é alemão, minha família toda é alemã, e eu vim sair do Brasil justamente porque para mim é uma facilidade morar na Europa, porque eu já tenho um passaporte alemão. Eu já estou aqui, vai fazer 2 anos e meio. Você gosta daí, Beth? Então, é diferente a cultura, as pessoas, e apesar que isso que eu vou contar aconteceu praticamente no primeiro ano. Como eu falei para vocês, tem dois casos aqui, tá? Então vamos começar lá do começo, que eu acho que é o alemão, né, Beth? Isso. Ele foi uma das pessoas que me ajudou a parar nessa cidade, não a vir para a Alemanha, mas ele foi que, vamos dizer, que abriu as portas para me ajudar. Ele e a minha professora, que era amiga dele, que eu conheci por causa dela. Ele que me ajudou. Por causa que eu estava completamente sozinha, e ele que falava: olha, vai por esse caminho, vai por esse caminho, até que a gente se envolveu. E estava tudo muito bom, porque eu era uma pessoa muito assim, ai, nossa, outro país, sabe, aquela vontade, aquela garra que eu tinha, sabe, que eu sempre fui muito determinada nas coisas que eu sempre quis fazer. Eu já tinha feito amizades, eu tinha o quê, uns 20 anos na época, 20, 21, e aí eu fiz amizade com uma garota de 17 anos. E ela era já morena, ela já tinha, vamos dizer assim, uns traços mais brasileirados, mas ela era alemã, alemã de pai e mãe. E meu namorado nessa época, né, porque no caso meu ex, ele sempre falava assim que era, ele tinha um fetiche com meninas mulatas. E eu sempre achava estranho como ele falava, e aí, não sei, acho que eu tenho um sexto sentido muito forte. E eu sempre falava assim, no olhar dos outros não acontecia nada. Mas para mim eu via alguma coisa e eu não brigava, eu falava assim: olha, conversa comigo, se está acontecendo alguma coisa, eu prefiro saber da sua boca. E ele sempre negando, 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 até que eu saí da casa dele, porque eu já tinha meu apartamento, passamos o Natal e ele falou assim: não publique fotos minha com você no Instagram e nem que você está na minha casa. Aí eu fiquei: ah, por quê? E eu sabia que era por causa que ela e os amigos dela mentiam na internet, no Instagram. E eu falei: ele não quer que todo mundo veja. Peraí, deixa eu entender. Vamos chamar o alemão de Hans, pode ser? Pode, pode Ok, ser. Hans. Deixa eu entender aqui, peraí. Tá. E essa morena, essa moça, ela tem que tipo de relacionamento com vocês? É da turma suas? Foi uma das meninas que eu fiz amizade. Aí. Passou o Natal, dia 24, 25, e eu não aceitei as coisas que ele pediu para não publicar. E acabei publicando fotos do seguinte tipo: da mesa, da comida do Natal, a ceia. Não publiquei ele ou a família, publicava foto da mão dele na minha perna, porque eu queria ver onde isso ia chegar.
E ninguém veio falar comigo. A menina que mandou mensagem para ele. Eu esqueci de falar, ele tinha 30 anos, né? E você, Ele 20? eu tinha 20, 21 e a minha 17. Né? Vamos Oi! colocar bem os pontos nos is. Menor. Isso, era menor de idade, Menor. isso. Na Europa. Isso. E outra aqui na Alemanha, quando a gente ia para esses bares para conversar, normalmente se a polícia vê ela nesse local, a polícia pega e leva para casa dos pais. Menores de idade aqui na Alemanha só pode ficar na rua até as 22, mas até as 23 horas. E ela ficava com a gente até 3 da manhã, 4 da manhã, bebendo e fumando. Quando foi depois do Natal, tô indo para o trabalho, nos stories do Instagram, eu até então seguia ela e vi uma foto dela num vidro. E eu passei bem rápido. Depois me deu aquele clique na cabeça, falei, pera, voltei na foto e vi no reflexo do vidro que era a casa dele. É coisa bem doida, né? E ela mandando tipo uma indireta assim, eu sou melhor no story, sabe? E eu bem, gente, passada. Isso, na mesma hora, eu tirei print e falei, sério, pra ele. O que é que você tá ganhando com isso? Não, mas ela não tava sozinha, tava todo mundo, ela e os outros amigos meus, na minha casa, porque ele tem, tipo, um cinema lá, e tá todo mundo assistindo, tá lá ontem, bababá, e eu, quer saber? Cansei. Fui, falei com ela no WhatsApp, mandei assim, na cara, você tá tendo alguma coisa com o meu namorado? A ela, seu namorado? Ele não é seu namorado, ele é o meu namorado, ele terminou com você. Aí eu, por favor, você pode me contar tudo o que está acontecendo? Aí ela, por quê? Não estou entendendo. Eu falei, então, porque eu passei o Natal. Ela, eu sei, mas você passou o Natal com ele porque ele estava com pena de você, porque você não ia, você ia passar o Natal sozinha. Foi daí que ela começou a falar, não. Ele falou que não terminava com ela porque tinha medo, terminava comigo no caso, né? Porque tinha medo que eu colocasse fogo na casa dele, porque eu era louca, porque eu era muito ciumenta, e contava um monte de história, sabe? Falou assim, mas ele falava que você era uma jovem louca que não deixava ele em paz comigo. E aí foi que começou a discussão toda. Eu falei, não quero mais, me deixa. Porém, entretanto, isso foi falha minha, eu sei. No ano novo, eu sentindo muito sozinha, eu fui num restaurante que estava com pessoas que estavam sabendo da situação e ficaram, é ruim dizer isso, mas eu senti que ficaram com pena de mim e falaram, vão passar o ano novo comigo. E sabe quando você está numa mesa com um monte de gente comemorando o ano novo e você olha e fala assim, poxa, eu poderia estar com aquela pessoa, porque eu estou aqui, sabe, um monte de gente, mas me sentindo muito sozinha. Ele mandou mensagem, faltando 15 minutos para o ano novo, parecendo coisa de filme. Pega o táxi e vem me encontrar. Aí a minha professora, vai. Aí eu, tá, vou. Entro no táxi, eu falando para o motorista, corre, pelo amor de Deus, que eu não quero ficar no ano novo, dentro de um táxi na Alemanha, meu primeiro ano novo na Europa. E ele falou para todo mundo assim: olha, fui eu que cometi o erro, eu enganei as duas ao mesmo tempo, mas aí virava para mim e falou assim: é com ela, com a Elizabeth, que eu quero ficar. Fazendo a redenção, né? Vamos dizer assim. Aí eu não perdoei, mas eu me sentia melhor estando ao lado dele do que com outras pessoas no ano novo. E ele chorou, fez aquele drama, tudo mais. Chorou? Chorou, pouco pelo Pô, a gente choro tá e não falando de pelo. um homem de 30 anos, né? Não estamos falando de um gatinho de 20. Estamos falando de um homem feito, barbado de 30 anos, né, senhor Hans? Tá aí saindo com uma menina menor que isso bom, isso é violação de um estatuto muito sério aí, né? Sabemos. E tá aí brincando com a sua cara, né? Fazendo hora com a cara da senhora. Isso, gente, nós estamos nem na metade. Você esquece, né? Pode ir lá. Pegar o café, pegar o que te apetece, seu copinho de vinho, sua cervejinha, seu chazinho, seus herbais. O que você quiser, porque isso aqui ainda vai render, tá? Porque o Hans não aprontou metade do que eu sei que ele aprontou, e temos ainda o cara do Oriente Médio no meio também, que não foi relacionamento, não. Foi uma coisa muito Isso. séria, coitada, que aconteceu com ela no meio da rua. Duas É, vezes. muita calma nessa hora, se organizem, se situem, porque isso aqui vai ser longo, tá? Provavelmente será o vídeo mais longo do meu canal. Então vamos lá.
Então, aí voltamos, né? E todo com aquele começo de relacionamento novamente, era aquele amor, aquele fogo enorme, né? E aí ele falando, ai, me perdoa, e falando assim, ai, não fica no seu apartamento, fica mais tempo comigo. Vamos abrir um parênteses falando que eu usava anticoncepcional, o anel. Quando foi dia 30 de janeiro, eu vejo que minha menstruação está atrasada e tudo mais, e descubro que estou grávida. Naquele choque, né? Tipo, ai meu Deus. Eu fiquei mais agitada do que ele. Ele ficou no começo parecendo que queria realmente. E eu falando, não, o que é que eu vou fazer da minha vida? Eu vim aqui para estudar, agora eu tomei totalmente outro rumo da minha vida. Aí, depois de 2, 3 dias que eu começo a ficar mais calma e pensar que não é um bicho de 7 cabeças, ele começa a surtar. Começamos a ter discussão dentro de casa, ele falando: não, você tá querendo ter esse filho para acabar com minha vida. Outro parênteses aqui: aqui na Alemanha, quando uma mulher tá grávida e o homem não quer ajudar a esposa, o governo literalmente ferra com a vida desse homem. O governo tira praticamente tudo que ele tem para dar para a criança. Então ele, nesse momento, ele começou a surtar, pensando que eu queria fazer isso porque eu queria tirar o dinheiro dele, que E ele tinha nem dinheiro? tinha. Ah. Ele nem tinha, ele não era rico, ele é nada. Sabe o que é realmente nada? Nada. Ele começou a discutir, falando que não queria. Uma vez ele até pegou um pote de margarina, jogou no chão, que foi margarina para todo que é canto, com raiva. E eu falando para ele: olha, a decisão é minha, se eu vou tirar ou não, e tudo mais. Até que uma vez a gente foi para casa de uns amigos dele, que são eram pessoas que eu realmente confiava, que foram um casal que eu gostava muito, que já era um pouco mais velho, tinha os seus 35, 37 anos. E esse casal falava assim para mim: ah, para que você vai ter esse filho? Tira esse filho, você vai prejudicar tanto a vida dele quanto a sua. E eu ficava falando assim: mas o governo ajuda as meninas, não sei o quê. E eu sempre tentando, né? Sendo que era tipo assim: era bombardeado de todos os lados. Eu só, até então, não tinha contado para minha família, porque eu não queria mais estresse do que eu já estava tendo nesse momento. E também porque minha família já tem muitos problemas no Brasil. E aí eu só comentava com 3 amigos do Brasil. Um não tinha opinião, outro era tira e o outro fica. Então era muitas opiniões ao mesmo tempo. Até que voltamos dessa viagem da casa dos amigos dele. Quando estava em casa, vi um negócio branco no, na mesa. Aí eu falei: nossa, como é que tá sujo? Só tem 2 gatos aqui. E eu limpei, não veio muito sujeira, veio só um pó branco. E depois que ele virou para mim, ele nem fez questão de limpar o nariz. Eu consegui ver no nariz dele. Foi quando eu descobri que ele falou assim: você quer que o pai do seu filho seja um drogado? Foi quando eu descobri que ele era o usuário de cocaína e metanfetamina. E eu fazia a mínima ideia, eu nunca tinha percebido isso. Aí foi quando ele falou: eu uso drogas já faz 3 anos, sou viciado. Ah, isso foi que me deu um choque. É babado. Deixa eu te perguntar, eu não sei, porque eu não acredito em nada, sabe? Eu sou assética. Você não acha que ele plantou isso aí, não, e fingiu ser um Não, porque isso viciado? começou a ficar muito regular. Aí foi quando eu falei com a família dele. A família dele: ah, ele te contou, foi? Aí eu falei: por que que ele me contou? Aí a mãe dele falou assim: olha, o que vocês decidirem, eu apoio. Então foi quando eu decidi ir fazer o aborto. Muita gente me pergunta, muita gente assim que me conhece, pai volta e me pergunta se arrepende. Por um lado, sim, mas por outro lado, eu fico pensando. Eu, por exemplo, quando era criança, eu tive muito problema entre meus pais, briga, essas coisas. E eu sempre me prometi que quando eu tivesse um filho, eu não queria que ele passasse pelas coisas que eu passei. Que não era por causa de droga, mas era outra droga, era o álcool, que era presente na minha família. Então, eu sempre falei assim: não quero que meu filho, quando eu tiver um filho, tenha esse problema, sabe?
Então, foi isso um dos motivos que me ajudou a tirar. Mas, por outro lado, é uma coisa que você não esquece, sabe? Porque é uma decisão muito grande. Complicado. Deixa eu te perguntar, de quantos meses você estava? Ah, eu estava com. Ia para o segundo mês. E você pode fazer o aborto aqui na Alemanha até o terceiro mês. Na maioria dos países que é permitido o aborto, é até o terceiro mês, porque depois do terceiro mês já é considerado realmente uma vida, um bebê, vamos dizer assim. Ah, então essa é igual na Turquia, então. E você foi acompanhado? Então, antes de fazer o aborto, que muitas vezes eu vejo essa discussão no Brasil de legalização ou não, muita gente pensa que é só chegar numa clínica e abortar, que não é assim. Antes disso, eu tive que ir para uma psiquiatra junto com uma psicóloga. As duas tentaram conversar comigo, colocar os prós e contras, e ele estava junto comigo. Quando eu chego na clínica, eu acho que também a clínica é uma coisa que me deixou bem assustada. É um consultório de ginecologia normal. Um lado é onde vão ficar as grávidas que vão fazer o ultrassom, e no outro lado é as grávidas onde vai fazer o aborto. É uma, tipo assim, a salinha da direita fica com as grávidas que vão fazer a ultrassom, a salinha da esquerda entra, por favor, que é onde vai ter o pessoal que vai fazer o aborto. Ele estava Então, com você. tava comigo. Como é que você, hoje você está recontando isso e você parece muito calma, né? Uma coisa que o pessoal aqui, que obviamente cada um tem direito à sua opinião, né? Gente, eu peço muito cuidado, porque você não sabe onde está a cabeça da pessoa, você não sabe o que que a pessoa faz para se proteger, né? Para, sei lá, não tirar a própria vida de remorso, cada um encara as coisas de maneiras diferentes, né? Então, não vem me falar que ela não, nem chorou, coisa parecida, não. Eu sei que eu tô vendo aqui em câmera, ela tá abatida, tá? Isso aqui eu, não, eu vou falar com vocês, ela tá abatida. Quem não erra na vida, tá? Eu já ouvi muita coisa, tipo assim. O que eu vou contar mais a seguir, o que aconteceu comigo, é tipo, castigo. O que as coisas que aconteceram comigo depois disso é por causa de castigo, porque Ah, fez vai aborto. chegar aqui nos comentários que Deus vai te castigar. Olha, o moça, Elizabeth falou que a gente deu. Não, não leia, eu vou falar para você, não leia os comentários. Ah, Dani, você é pró-aborto? Eu sou pró nada no momento. Eu quero que ela conte a história dela, eu estou dando esse espaço para ela, e eu acho que você deveria ser muito delicado ao recebê-la, tá? Porque essa menina já tá muito machucada. Eu sei que ela vai ler os comentários. A gente pede para não ler, mas elas leem. É, fica aquela curiosidade, né? As Né? pessoas só vão entender mesmo quando aperta o calinho delas. Eu sou bem assim, eu entendo tudo, mas eu só não gosto que fale assim, ah, mas a minha, se fosse comigo, eu faria diferente, porque você nunca sabe. Falei, não, nunca vou fazer um aborto, porque eu sei o que é. Eu era mórmon, então isso era muita coisa. É, isso antes de vir para o Brasil. Antes de vir para a Alemanha, no caso. Quando eu tava vindo para a Alemanha, eu já tinha saído. Então, já passei por muitas desconstruções e construções na minha cabeça. Então, eu fico hoje em dia mais, vamos dizer assim, calma. Agora, no momento, por exemplo, quando eu estou conversando, eu não tento muito mostrar emoções. Eu fico muito mais blindada. Mas só eu sei como eu fico quando eu vou colocar minha cabecinha no travesseiro, Bom, quando eu minha estou linda, eu sozinha. ouvi suas mensagens ali no Messenger, você chorava de soluçar, né? Eu ouvi tudo. Nós vamos fazer um vídeo com as mensagens do Messenger, porque é o primeiro contato comigo. Eu acho que elas desabam. É Vocês porque têm você que tá ver a choradeira que sozinha. vem. É Você claro, minha linda, tá mas sozinha, eu então você fica sei. pensando. Então tá, vamos lá. Você fez essa coisa aí, horrorosa, né? Você fez. Isso. E aí? Aí, e 2 dias depois era o carnaval aqui na Alemanha. E meu ex-namorado falava: olha, você passou por uma coisa muito triste, vamos sair, vamos sair. Ele trouxe a fantasia para mim, tanto que você viu a foto. Ele falou assim: vamos sair, eu não quero você aqui dentro de casa. Esse é o primeiro carnaval na Alemanha, para você ver como é totalmente diferente do carnaval brasileiro. E falou: bora, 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 não quero você aqui dentro de casa. Tudo bem, vamos sair. Saímos para o carnaval. Consegui me distrair, porque é totalmente diferente o carnaval. E foi aquela coisa de relaxar até certo ponto, né? Quando já estava escurecendo, que estávamos voltando para aquele mesmo bar que a gente sempre ia, para encontrar o pessoal que a gente conhece que ia para lá,
O amigo daquela menina de 17 anos viu a gente e saiu correndo. E pedi para ele, por favor, não escreva para ele pedindo, perguntando por que ele correu. Não hoje. Você quis sair comigo, eu estou aqui, me respeite nesse momento. Até que o momento que eu vejo é ele escrevendo. E eu falei, por que tu tá escrevendo? Aí eu vi que era um menino. Eu falei, por que você está fazendo isso? Eu não pedi. Você sabe o que aconteceu comigo 2 dias atrás? A gente começou a discutir, ele me deixou sozinha no bar. Eu não tinha chave do meu apartamento, pois estava tudo na casa dele, porque eu nunca pensei que a gente ia discutir nesse dia. Ai, E menina, quando. peraí, peraí. Ah. Vamos, peraí. Você tava no bar e o Hans tava lá também. Tava os amigos da meritíssima, né, dona menor. Aí ele começou de fuzuê lá, de negocinha com os amigos dessa menina, da menor. Pela internet, Pela no internet, no WhatsApp. WhatsApp. Aí tá lá, dando WhatsApp para amiguinhos de menininha menor que tava chifrando você com ela, aquela coisa toda. Aí, de repente, você fala, pô, sacanagem, cara. Foi o quê? 2 dias atrás. Olha o que que eu passei, o que que tá acontecendo. Você tá de conversinha com um amiguinho da outra lá. Aí ele pega e levanta a sainha dele, um homem digníssimo que ele é, senhor Hans, e vai embora e te deixa sozinha lá. Isso. E aí, isso já era suas 3 horas da manhã. Eu falei, tá, ele não sei para onde ele foi, mas eu vou para casa dele que eu espero na porta da casa dele. Estou indo para a parada de ônibus. Estou na parada do ônibus, eu vejo, até indo quando estava indo para a parada do ônibus, eu vi um homem andando junto. Esse homem começa a tentar conversar comigo. E eu falando assim, e ele não falava muito bem alemão, e eu falava, e eu já não queria puxar assunto, eu falava assim: "Ah, eu não falo alemão. Não fala comigo." O ônibus chegou, eu sentei. Tinha o um ônibus todo para esse homem sentar, ele sentou bem no meu lado. Então eu saí do ônibus, abre parênteses, perto da casa do meu ex-namorado, tinha um abrigo de refugiados, né, árabes. Saí, esse homem saiu andando perto de mim. Eu perguntei assim: pra onde você tá indo? Ele: não, eu tô indo pra esse campo de refugiados. Aí eu falei pra ele: mas é outra direção. Você tinha que ir pra esquerda. Pra onde eu tava indo pra direita. Aí ele: não, mas eu vou pra casa. Aí eu: tá. Comecei a andar mais rápido e o meu celular tinha descarregado. E eu tentando ligar meu celular pra ver se eu tava em contato com alguém. A rua, aquele silêncio. E eu andava rápido, esse homem tentava ficar do meu lado para ficar conversando. E eu falava: moço, não quero contato, me deixa, vá para sua casa, eu vou para o meu canto. Então, quando eu queria ir para tal direção, meu coração falou assim: não, vai para aquele bequinho. Aí eu fui por onde meu coração mandou eu ir. Entro, eu vejo que esse homem seguiu andando. Aí eu fiquei mais calma, até fiquei: pronto, não vai acontecer nada, é paranoia minha. Quando eu vejo esse homem voltando, entrando no bequinho onde eu tava, sendo que não tinha iluminação. E quando eu falei, o que que você tá fazendo aqui? Ele: tô indo pra casa. Aí andei, comecei a andar novamente rápido. No que eu virei, acho que foi questão de 2 segundos, eu senti uma mão vindo na minha boca e a outra direção pra minha genital. E aí começou uma briga dele tentar tirar a minha roupa e eu tentando tirar a mão dele. Eu tive duas oportunidades de tirar a mão dele. A primeira foi quando eu gritei socorro em alemão, mas muito baixo. E a segunda vez foi quando eu gritei em inglês. E ele já estava ganhando, vamos dizer assim, que ele já estava conseguindo me colocar no chão, que eu já estava de joelho no chão, mais ou menos. Foi quando dois jovens, seus 20 e poucos anos, 25, escutaram esse grito e começaram a correr. Um foi atrás dele, aí parou um carro com uma família, que eu acho que estava indo viajar, não sei. Tentaram conversar comigo, sendo que eu não conseguia falar em alemão, eu falava em português. Eu gritava em português. E aí pediam para eu falar, perguntaram se eu falava inglês, aí eu comecei a falar inglês algumas coisas, mas eu gritava, assustada. E parou outro carro, e era uma jovem, também seus 20 e pouco, e falou assim: eu sou policial. Mas eu não acreditava, eu pensava que ela estava falando isso só para me acalmar. E ela falou assim: olha, eu estou sem farda porque eu voltei do meu trabalho agora. Eles já pegaram ele, meus colegas pegaram ele, e eu não acreditava. E eu gritava pensando que eu ia morrer, não sei o quê, bababá. Até que chegou o carro da uma ambulância e 7 carros de polícia.
fomos para delegacia. Eu tava fora do meu corpo nesse momento. Eu não sei explicar a sensação. Fui para a polícia, tiraram fotos minhas de como eu tava, cortaram minhas unhas para fazer teste de DNA. Sabe aquele caso CSI? Era o mesmo. Eu fiquei na polícia das 4 da manhã até umas 9, 10. Foi bastante. E a polícia, um policial que estava escrevendo no computador tudo que eu estava falando, ele falou assim: "Mas você é brasileira, né?" Aí eu olhei e fiquei assim: "E?" Eu falei: "Olha, pelo que eu estou vendo no meu documento, eu sou alemã também. E por que você está falando que eu sou brasileiro? Qual é o nexo que tem a ver?" Aí tinha uma mulher também comigo, olhou meio de cara feia para ele pediu desculpa e continuou fazendo o trabalho dele. Sabe, eu fiquei assim, gente, eles viram, eles pegaram um homem e estão falando isso para mim. E olha que eu tô na Alemanha. Sabe, é tipo coisas que eu nunca pensei que ia acontecer. E coisas que você nunca pensa. Você pensa assim, você vai sair do Brasil, você vai ter uma melhor vida e, né? E eu pedindo para a polícia, isso eu acho que foi um erro da polícia. Eu falo assim: "Por favor, não me deixe sozinha no meu apartamento. Eu não tenho condições de ficar sozinha no meu apartamento." E a polícia não quis me levar para casa do meu namorado. Eles me deixaram sozinha na minha casa, me deixaram em casa, pediram para eu tirar toda a roupa, a bota, tudo, levaram e me deixaram sozinha. Tomei banho e fui para casa dele. Ele abriu e já me xingando: "Ah, o que você está fazendo aqui? Você quer mais brigar? Blá, blá, blá." Eu falei: "Cara, eu sofri um assédio sexual." E ele: "Você está mentindo, isso não é verdade. Você está querendo passar de coitada." Até que eu falei: "Olha, eu não vou discutir, eu não quero ficar sozinha, eu não tenho condições de ficar sozinha." E fui dormir, tentar dormir. Quando foi mais tarde, os amigos dele mandaram, porque saiu na televisão, saiu na internet, e como o bairro dele é um bairro pequeno, todo mundo ficava assim: "Cara, você É viu o que você? aconteceu?" Eu li? Era eu naquele. Gente, eu não tô sabendo disso, não. Que você é a menina que saiu aqui na Turquia, notícia em turco. É você? Se for o mesmo caso, sim, porque foi Me isso que eu fala tô a sua falando. cidade, me fala a sua cidade, eu vou deixar em off. Ah, é você. Saiu aqui, sim. Aí, pronto, aí teve isso, e os amigos já perguntaram: "Você viu isso?" Foi tipo assim, uns 20 metros da tua casa, porque ele não acreditava. Ele que pensava ainda que eu tava mentindo. E eu falei: "Eu estou falando já há 3 dias que isso, Olha, sou eu." não tô querendo mais o Hans. Que hora que a gente vai livrar dele? Eu cansei dele. Ele é péssimo para começar. Ele te deixar no meio da rua, depois de você ter sofrido o que sofreu, aquela cirurgia. Deixou você no meio da rua para você pegar um ônibus sozinha para vir tarado atrás de você? Parabéns! A gente não deixa mulher no meio da rua, no meio da noite, no meio da madrugada, não? Que homem é esse? Um dia depois, eu tinha que voltar à minha vida, né? Eu não podia parar de viver. Eu voltei para o meu curso de alemão. Eu tive que sair mais cedo do meu curso de alemão porque eu tinha que trabalhar. Então, eu saí do meu curso. Na frente do meu curso tem uma parada de trem, tipo bondinho da cidade, sabe? Então, eu esperando uma rua movimentada, carros na minha frente e atrás de mim. Chega um homem também, um árabe. Eu tô parada esperando, ele vem, começa a perguntar, a conversar, e eu só olhava, não queria conversar. Aí ele falou assim: "Você é muito bonita." Até que um momento pro outro ele baixou as calças, mostrou, né, o brinquedo dele e falou assim: "Vem me chupar." Eu fiquei em choque tão grande que corri pro colégio e liguei para ele. Eu falei: "Cara, outro homem veio, mostrou o babado para mim, pediu para chupar." Aí você E correu. eu corri, eu Correu? entrei pro colégio de novo, pro meu curso. E aí ele falou: "Liga para a polícia." Sendo que aí quando eu liguei para a polícia, ele já não estava lá mais. E Não a polícia. interessa, não interessa. Tem que ligar. Você ligou? Liguei. E aí a polícia falou assim: "A gente vai." Eu tentei explicar como é que era o homem, para onde ele foi. Eu era muito brincalhona, eu conversava com todo mundo. Meu pai, ele é muito preconceituoso com pessoas de fora do país que estão vindo para a Alemanha.
Ele sempre falava, ai, não conversa, mas eu sempre fui muito assim, olha, não era discriminar, nem que eu seja hoje, eu não sou assim hoje em dia, mas hoje em dia eu já não sou mais aquela pessoa que era simpática com todo mundo. Deixa eu falar isso aqui que é importante, que tem muita gente da Europa que me assiste. Gente, esse negócio do preconceito e tal, obviamente ninguém gosta de preconceito, né? Passa para mim. Eu não gosto dessas coisas, mas segurança tá em primeiro lugar, independente se o cara é japonês, árabe, brasileiro. Eu já não saio mais à noite. Eu não pego transporte público à noite. Falei que eu moro na Europa, né? Eu pego táxi, eu evito sair sozinha à noite. Durante o dia, tudo bem que é bem movimentado. Mas à noite eu já. Começou a escurecer, ou é táxi, ou eu ligo pro meu atual namorado, que é uma pessoa que entende muito tudo que aconteceu comigo. Ele é melhorzinho que o Hans? Ele é polonês, esse atual. Ele não é alemão. Totalmente, diferente. Ah, Ele tomara, né? Um pouquinho diferente entende. já vai ser um grande sucesso, né? Um pouquinho diferente. Agora o que eu quero falar é tipo os comentários que eu sofri. Por exemplo, eu ia no meu trabalho, o pessoal via que eu tava muito diferente e aí pediram para comentar, eu comentei e tinha muito árabes no meu trabalho, eu comentei e aí falaram assim: "Ah, mas quem manda você ser muito bonita? Mas você é muito linda". Aí eu ficava. Não era isso que eu queria ouvir, né? Aí sabe, me colocava mais para baixo. Aí eu ficava, tá bom, eu não vou continuar essa conversa. Eu ia para outro lugar. Amigos dele, aquele casal, quando eu contei que eu tava grávida, a esposa virou para mim e falou assim: Emma, que você tem um corpo muito bonito. Se você for gorda que nem eu, nunca vai acontecer isso com você. Alemã. Alemã. E eu fiquei assim olhando. O esposo não gostou do comentário dela, né? Olhou assim para ela e eu fiquei assim, ok, com licença. Aí eu me retirei para ir pro quarto. Bom, minha filha, se for então baseado nisso, é complicado. O que que as modelos vão fazer, né? Se a gente não pode andar na rua, o que que as modelos vão fazer? A Gisele Bündchen nunca mais pode andar na rua, lá onde ela mora, nos Estados Unidos. Me perdoe, Adriana Lima, minha filha, se tranque em casa, por favor, né? Isso. E aí, eu e ele, a gente começou a ter muito briga depois disso, porque eu via que percebia que ele queria subir em cima de mim, sabe? Ver como eu tava muito frágil e me colocar assim mais para depender dele. Os amigos dele falavam assim: eu via coisas que ele tava fazendo errado, eu via que ele começou a escrever outras garotas sem esperar pelo menos a situação poder abaixar. E eu começava a discutir, brigar. Eu não tinha coragem de terminar porque eu não queria ficar sozinha. Eu também não queria, não aceitava voltar pro Brasil. Eu sempre falei assim, eu não vou deixar tanta coisa me colocar para baixo para eu não continuar meu sonho. Deixa eu te perguntar um negócio, é isso que o pessoal, obviamente, quer saber também, e eu não sei se você tem a resposta, é a coisa que eu sempre pergunto para as outras meninas também. Você é uma moça linda, linda, educada, formada numa federal, Universidade Federal lá no Brasil, uma garota corajosa, tentando a vida num novo país. O que que fez isso me associar com Hans? Por que que você ficou com esse homem por tanto tempo? Ele não prestava do começo, Não, Beth, isso por eu já favor. sabia. Todo mundo falava isso para mim, os amigos também não entendiam. Mas é assim, toda coisa ruim que tinha passado, eu sabia que pelo menos eu não estava sozinha. Esse era o ponto. Eu tenho mais problema de autoestima hoje em dia por causa que ainda não cheguei do ponto da cirurgia, né? Por Ah, tem causa uma que cirurgia depois ainda, gente. da cirurgia eu engordei 15 quilos. Aí a partir desse momento foi que eu tive mais. Não, eu tô bem mais gordinha. Meu autoestima caiu bastante. Meu melhor amigo, tanto que eu tenho uma tatuagem com ele da amizade, ele sempre falava: você já passou por muita coisa no Brasil, não é isso que vai baixar o seu sua vontade, não. Esse meu amigo, Diego, ele é a melhor pessoa que sempre esteve do meu lado. Tomara que ele Ele. assista esse vídeo e veja essa homenagem que você fez para ele, porque numa vida e num momento onde tantas pessoas te abandonaram. Março, abril, tô no carro com ele. A minha médica ligou para ele falando que eu tinha que voltar para fazer outro exame, porque deu alguma coisa irregular. Porque depois que você faz o aborto, você faz de novo como se fosse aquele pré-natal. Ela não me disse, eu vi pelos papéis que ela escrevia que tu tava HPV, HPV, HPV. E o HPV tem vários tipos de Tem os vírus. números, né? Tem Isso. um. Qual que era o seu? Eu tinha 7 números. Eu não sei exatamente, mas eram Dentre vários. deles estava o 13 ou 16? Isso.
Tava eles também. Eu tinha o 3, 13, 17. Ah, era vários números que eu tinha. Eu vi o papel, tirei uma foto e mandei para ele. Aí, você tá com HPV. E por causa do HPV, eu não sei se era por causa do HPV, mas creio que sim, comecei a ter muitos cistos. Por exemplo, eu me levantava, eu não conseguia pisar no chão de tanta dor. Isso foi a primeira vez que eu fui parar no hospital. Eu tive que fazer uma cirurgia, que eu até te mandei, que era, tinha 3 pontos no meu, na minha barriga, que era para encontrar onde eu estava sentindo a dor e para remover os cistos. Nessa segunda vez que eu fui no hospital por causa de dores, foi quando a médica falou assim: por causa do HPV, você tá com tumor no colo do útero. E ela: é, você tá com tumor, eu sei que isso não é legal, você é muito jovem. E ela falou assim: e eu falei, eu fiquei assim: é, porque todo mundo fala que o HPV tem tempo, não é uma coisa assim do dia para noite. E meu ex-namorado, ele falava que eu não tinha pego dele. Porém, contudo, entretanto, quando eu fiquei grávida, você faz o pré-natal. E a minha não tinha nada. Então, eu falei, foi de você, foi com você. Só pode ter sido de você. Eu só tive relação com você aqui na Europa. E eu já ia fazer o quê? Uns 10 meses que eu tava aqui. Não me surpreende, o cara é um galinha, né? Ele estava com você e metade da sociedade toda. Você É, acha que aquela depois. morena, aquela moça era exclusividade dele do lado? Não era não, linda. Isso, esse É, cara é um galinha. depois eu descobri que ele gostava de ir para casa de swing, essas Como é coisas, que a e eu gente fiquei. sabe sem conhecer o camarada? É o seguinte, o HPV, o Human Papilloma Virus, pode levar ao câncer, né? No homem não acontece nada, ouvi a doutora falando. No Isso. homem não acontece nada, o Ele só problema é na passa. mulher, ele só passa, ele é só um vetor. Foi isso que ele falou para mim. Eu falei: você que me passou ele. Mas eu não tenho nada. Eu tô bem. Eu tô limpo. Eu não sinto nada. Aí eu fui bem grosseiro e falei: é lógico que você não tem sintoma nenhum, porque homem não tem sintoma disso. Eu não quero te assustar, não, mas eu tenho que te perguntar: você já fez o teste para HIV? Sim, tudo certo. Eu já não tenho mais HPV nada. Foi dezembro, mês passado. Foi quando ela falou: é, você agora você tá limpa de tudo. Foi um ano. Praticamente. Na quarta cirurgia foram quando eles tiraram um pedaço maior para não sobrar resíduos, para não poder crescer ou ter um problema no futuro. Não, minha filha, quanta coisa você passou? Para aí. Nossa senhora, gente, uma moça novinha dessa, sozinha. Cadê sua família nisso tudo? São quatro cirurgias, dois atentados de abuso sexual. Cadê sua família? Eu tenho uma tia que mora na Alemanha, sendo que. É que eu não queria entrar muito no assunto da minha família, que Deixa. eu não Ok. queria, entendeu? Vamos deixar a família para lá. Então, agora conta pra gente o caso do processo que deu com um dos abusadores. Isso. Então, no processo, primeiro, foi um processo conjunto comigo e o cara que tentou me salvar. Por causa que esse cara, que ele veio do Iraque, ele tentou matar o cara que tentou me salvar, que pegou ele. Porque quando esse jovem pegou ele para até a polícia chegar, ele tentou, o iraquiano ficou aí por cima dele, colocou os dedos nos olhos dele e tentou tirar os olhos dele. E o alemão conseguiu sair de baixo e prendê-lo até a polícia chegar. Então foi Uma ação em conjunto, né? Você e isso. o alemão contra o cara do Iraque. Isso. E foi muito ruim porque eu, por exemplo, eu não pude falar em alemão, eu tinha que falar em português e tinha uma tradutora comigo. E a minha tradutora falou que não estava sendo justo comigo até esse processo, por causa que os homens, os juízes, eram todos homens. E segunda, é que eles falaram sempre assim: mas você bebeu muito álcool, né? E minha fantasia tinha rasgado no meio, assim. Isso é na Europa? É na Alemanha? Tá. Só, às vezes eu esqueço. E aí, minha fantasia tinha rasgado, não por conta dele, isso eu deixei muito claro. Meu namorado até falou na época, meu ex-namorado falou assim: por que você não mentiu? Eu falei: porque não foi ele que fez isso. Eu nunca quis dizer mais do que o homem fez, porque realmente minha fantasia tinha rasgado na parte dos seios, sendo que, gente, carnaval na Alemanha é no inverno, é um frio enorme.
E os juízes olharam para mim e perguntaram assim: é, mas você tem certeza que esse homem não viu que sua fantasia estava rasgada? Aí a minha tradutora falou assim: sim, e se tivesse rasgado, isso quer dizer que ele pode abusar dela? E a minha tradutora ainda falou: eu fiquei em choque. Minha tradutora ainda falou assim: é, e vocês sabem que isso é no inverno. E eu falei: eu estava agasalhada a todo momento, em nenhum momento ele viu. A partir do momento que minha fantasia tinha rasgado, eu tinha fechado. Tá parecendo um tribunal lá na Arábia Saudita, né? Até interessante. Ah, vocês me desculpem, gente, as partes né, que vão se sentir, o povo que defende o país dos outros, né? Que tem muita gente, né? Alemanete, Turquete. Eu não tenho tempo para vocês, né? Infelizmente, eu não gosto Eu falo dessas assim, coisas. olha. Vou falar com vocês. Tá complicado, né? Assim, eu nunca mais vou falar nada daqui. Vou Porque parar hoje. eu já vi Mentira. outros vídeos seus com minha fantasia não era super sexualizada, minha fantasia não tinha decote, minha fantasia não mostrava o meu rabo, como todo mundo Independente, eu estou fala. achando o discurso lá do tribunal da Arábia Saudita, da Alemanha, muito interessante, né? Os juízes alemães. Sim, isso eram três. E eles ainda têm uma foto que o policial tirou, como é que estava a minha fantasia. Aí ele fala assim: por favor, pode levantar, chamou o advogado dele e o meu advogado, e me chamou para olhar para minha foto. E falou assim: você tem certeza que ele não te viu assim? Eu falei: tenho certeza absoluta. Qual que é a lei na Alemanha? Então, se você estiver vestida de uma certa maneira e estiver bêbada, você pode ser violentada? Então, é que eu saiba, não, né? Não estou, né, de sarcasmo, não, gente. Não estou brincando. Eu não sei das leis. Sabe-se lá o que Então, é aí? meu advogado também ficou bastante revoltado pelo jeito que estavam falando. A família dele estava lá, estava uma mulher toda encapuzada, com Deve ser chale e tudo. mulher Isso eu dele, menina. não sei. E Deve ser mulher dele. ela chorava. Eu até falei para o meu advogado: olha, posso conversar com ela? Eu queria pedir desculpa pela situação, por que ela estava passando. E aí meu advogado falou: não, você não vai falar com ela porque ela acha que a culpa é sua. Meu advogado falou Ah, eu não assim. vou ficar muito espantada, porque se o juiz alemão tá achando que a culpa é sua, amiga, deixa para lá o resto. E ele só estava aqui 8 meses, nessa época, né? Ele estava só 8 meses aqui na Alemanha. Tinha três filhos, ou dois filhos, e um recém-nascido aqui na Alemanha. Meu advogado falou que a gente teve sorte, porque normalmente. Isso aconteceu em fevereiro, né? Ele ficou preso até o julgamento, que foi em junho e julho. Não, em junho. E aí falou que ele tinha que passar 3 anos, que ele vai ser só 2020, ano que vem. Isso. Então ele foi preso Por e 3 anos. ele não deporta, não? Então, não. Olha que interessante, hein? Ele me fez o que fez e não foi deportado, tá aí na cadeia e vai sair de novo para a sociedade alemã? Isso. O Sem deportação? que vai acontecer é só que pelo que o advogado falou, que o que pode acontecer é ele se mudar da minha cidade com a família, porque como minha cidade é pequena, para não ter contato, encontrar ele na rua. Eu nem queria que ele ficasse preso. Para mim, eu queria que ele fosse diretamente deportado, por causa que a cadeia alemã, gente, não é que nem na cadeia do Brasil, que vai ficar 20 em uma sala que cabe 5. Aqui, a cadeia, por exemplo, da minha cidade, é uma cadeia que ele vai ter um quarto só para ele, uma cama, vai ter televisão, o banheiro só para ele. A família dele vai ganhar mais dinheiro, porque como ele está preso e ela tem três filhos no recém-nascido, não pode trabalhar, o governo vai dar bastante dinheiro para ela todo mês. Bastante não, porque, por exemplo, cada criança tem direito a 200 euros, que é Kindergeld, dinheiro da criança. Mas é dinheiro para ela, que já seria direcionada a ela, mais o dinheiro que seria o que ele poderia trabalhar, que ia para ela. Nosso povo vai gritar nos comentários quem não mora na Alemanha e quem mora também, né? Porque o que acontece é que a gente está falando de coisa aqui que o pessoal vai ficar com um orgulho ofendido, né? Eu acho um desserviço, uma coisa ilógica, uma coisa louca, você pegar um cara dessa estirpe, colocá-lo na prisão, usar o dinheiro do contribuinte, os impostos que são altíssimos e vários, vários, como, imposto para respirar, para cachorro, sei lá o que, que é que tem aí. Eles têm impostos Tem. loucos lá na Alemanha. Para cachorro, você tem, paga imposto também por ano. Tá? Você paga imposto pelo seu cachorro, dependendo do porte, mais ou menos, né? Tem um Isso. cachorro menor. Para vocês terem uma ideia de quanto é, porque aqui na Alemanha tem vários tipos de imposto, né? Quando você é solteiro, quando você é casado e filho.
Meu namorado atual, ele, o salário dele, que está no contrato, é 2.500 euros. Porém, os taxas, os impostos são tirados automaticamente da conta. Então, só vem para ele, para a conta dele, 1.400 euros. Então, tipo, mais de 1.000 euros é só imposto. Isso aqui a gente sabe bastante. Os impostos aí são. Porque, menina, tem que ser. Vocês estão dando comida, casa, comida e roupa lavada, né, na prisão para bandido? A gente desculpa, mas tem que ser mesmo. Você tem que me paga seus impostos mesmo, porque tem que sustentar bandido. Você me desculpa. E as cadeias são Absurdo. bastante, são bem aqui. Eles podem jogar tênis na cadeia, eles podem jogar futebol. Eu quis conhecer a cadeia por fora e dava para ver. Eu estou falando o que eu vi, não é ninguém que me contou. É o seguinte, então agora a gente tem que terminar, porque já tem um tempão que a gente está aqui. Eu não sei o que que eu vou fazer com esse vídeo, se eu vou fazer em duas partes. É, foi o vídeo mais longo do canal até hoje. Eu queria pedir desculpa a vocês, eu me exaltei mesmo, eu acho muito complicado. Então, queria pedir desculpa a vocês pelo mau jeito e agradecer a minha querida Elizabeth uma mensagem final aí. Eu acho que eu não me sinto. Muita gente se põe como culpada pelas coisas que aconteceu. Eu não me ponho como, ai, isso é culpa minha por ter acontecido. Eu acho que o único erro meu foi ter tirado o meu foco. Eu acho assim, se você tem um sonho e você veio para fora, ou o que é que você está fazendo, não desvie do seu foco. Eu acho que isso foi o que aconteceu comigo. Eu vim com a mentalidade de vou fazer isso, vou seguir isso, e fui. Lógico que você não escolhe com quem você vai se apaixonar, onde você vai colocar seu coração, tudo mais. Mas eu acho assim, que hoje em dia eu vejo que não é ser egoísta, é olhar mais para mim. Porque pelo que eu vi, senti, realmente você tá sozinho, você tem que fazer o que você tem como meta na sua vida e não desviar por qualquer outro motivo. Eu acho isso. Foi a história da Dona Elizabeth, muita coisa, né? Foi muita coisa para um vídeo só. É, compartilhe esse vídeo, a Deus dará, a rodo. Você me faz esse favor de compartilhar esse vídeo, a Deus dará, muito mais que qualquer outro vídeo do meu canal, tá? Faça esse favor para mim, principalmente em certas partes dele, eu acho muito importante várias mensagens e descobertas que fizemos aqui nesse vídeo, né? Então eu gostaria de convidar vocês também que quiserem conversar comigo. Para entrar em contato, as minhas redes sociais sempre ficam aqui embaixo, ou pelo e-mail bogione@hotmail.com, vou deixar aqui para vocês. Bom, pessoal, se situem, tomem cuidado, tá? É, aquele negócio, eu gostaria também de que vocês fossem solidários aqui nos comentários. Se não conseguirem ser solidários, não ataquem a moça, porque eu não vou deixar passar. Então, vai ser um comentário perdido da sua parte, tá? Críticas eu aceito porque você tem direito a elas, mas eu não posso deixar e não vou deixar passar ataque contra ninguém depois de um CV desse, né, de uma menina de 20 e pouco, hoje em dia 20 e poucos anos, uma menina de 20 anos passou na época. Eu não vou deixar passar coisa ruim dessa moça, não, é isso, tá? Então tá, muito obrigada, desculpem o mau jeito, foi um vídeo complicado, foi uma entrevista muito complicada de eu fazer, mas eu vou aprendendo. Um dia fico igual a Leda Nagli. Eu só ouço. Meu dia vai chegar, gente. Então tá bom. Muito obrigada. Até o próximo vídeo, até a próxima entrevista. Tchau, pessoal. Muito obrigada e tamo aí. Então, tchau, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.